Agora você não precisa mais escolher. Isso é um absurdo. Qual é o nosso plano? Combo Plus. Jura? Disney Plus, as melhores histórias do mundo. Star Plus. Isso é lindo. O entretenimento que você mais curte e os esportes ao vivo da ESPN. Tá dentro? O dobro de entretenimento, um preço único. Ai, te amo! Combo Plus. Assine em 31 de agosto. Vendido.